a todas e todos. Meu imenso respeito a cada um e a cada um dos militantes do pessoal, sendo não delegado. Se estamos aqui nesse congresso, é porque viemos das lutas. E nesse momento não tem uma luta mais importante que outra. É isso que nos traz a pertencermos ao mesmo partido. Nesse sentido, Luiz, eu começo a minha fala agradecendo a cada companheiro que, mesmo em chapa divergente, apoiaram a ideia do meu nome para a presidência do pessoal. E dizer que não é esse debate aqui agora, mas me sinto a obrigação de responder. Nós fizemos uma escolha política. A primeira pessoa que procurei há 3 meses, quando isso foi aventado, foi o próprio Juliano. Porque acho que a nossa relação tem que ser uma relação de generosidade, de verdade e de afeto, mesmo com as diferenças. Aliás, com as diferenças, isso é mais necessário ainda. E a gente precisa aprender com isso. Mas dizer que a gente fez uma escolha de não ter a presidência que representasse o todo para ter uma presidência que representasse a maioria. Essa é uma escolha que tem a ver com uma concepção de partido. Muito bem, Pedro! O que é válido, o mais importante é que ao sair daqui, a gente vai estar junto nas lutas. A gente vai estar o tempo inteiro se reunindo e superando qualquer possibilidade de emergência por uma razão muito simples. Nós não temos o direito, sendo maioria ou não, de paralisar um instrumento de luta tão importante quanto o pessoal diante da realidade que se impõe a cada esquina desse país. Não adianta a gente falar aqui da população do povo, do movimento feminista, seja lá do que for, se a gente não entender o papel de classe que a gente tem. E nesse sentido, qualquer movimento identitário, ele é um movimento que fortalece a luta de classes e não diminui a luta de classes. A gente sabe disso. A gente vive uma experiência importante em Minas Gerais. A hora vai falar de viver uma experiência importante no Rio de Janeiro. E por quê? Porque a gente, um ano e meio antes da eleição, a gente abriu um amplo debate que conjunta a sociedade. A gente chamou todas as pessoas da sociedade, sendo ou não do pessoal, para dizer que a luta por aquela cidade era uma luta por uma outra concepção de democracia de cidade e por uma outra concepção de partido, que não pode pertencer a um grupo ou a outro. Ter hegemonia não significa ter maioria. Porque a maioria não está necessariamente levantando o crachá, a maioria está lutando dia a dia nas ruas de cada grande cidade do mundo. A gente precisa entender o que isso significa, para entender a possibilidade de partido se transformar e se adaptar melhor ao que as ruas exigem de nós. Nós nos conhecemos nas lutas e elas precisam ser prioritárias na hora da gente organizar o partido da gente. É disso que a gente está falando. E que a gente possa sair daqui com novos métodos, com novas capacidades de escutar a sociedade, para que a gente possa, aí sim, representar uma verdadeira mudança, uma transformação no conjunto daquilo que a gente deseja. Obrigado a todos. Bom dia, boa tarde, pessoal. É uma honra para nós estar aqui do lado de Marcelo Freixo, de Álvaro, de Chico, de Vanzinho, Renato. Mas essa aqui não é uma chapa de parlamentar. Eles não são celebridades do PSOL. É uma honra porque são militantes do PSOL. Constrói a luta ombro a ombro. Como pela hora também de contar com o apoio da Marielle, do Tarcísio, da Luciana Boatê, mas de cada um e cada uma que está aqui e que construiu essa proposta de terceiro campo no PSOL. Porque não é real, minha gente. Não existem dois PSOLs. Esse é um partido extremamente plural, radicalmente democrático, e é nisso que a gente tem que apostar. Não tem dois projetos de pessoal. A maior força do pessoal não tem 30% desse congresso. Não tem maioria para se impor. E aí, Juliano, eu queria falar, companheiro, fraternalmente, você não tem, companheiro, com todo respeito, o direito de ser presidente de maioria. Você vai ser aqui presidente do pessoal, e é esse compromisso que a gente quer, companheiro. Não presidente de maioria. É muito ruim ter ouvido isso aqui. E aí eu quero concluir passando aqui, saudando todos os setoriais que fizeram um debate importantíssimo. As setoriais independentes, as pessoas que não estão vinculadas a corrente nenhuma, conseguem construir vida real desse partido. Setorial de mulheres que começou sexta-feira aqui saudando uma importante repactuação. Tem 4 anos que a gente está separada e a luta, a conjuntura, a realidade, a vida concreta não pode, aliás, exige de nós essa unidade. Exige de nós essa generosidade, exige de nós essa paciência de compor as nossas diversidades aqui e construir para frente. Então eu quero pedir apoio de vocês para esse terceiro campo, para essa chapa que está contemplada.
É isso aí, vou passar para a Ana Carolina aqui. Salve geral. Licença para chegar, eu aprendi a me apresentar assim na rua, cantando rap. A gente tem que saber o chão que a gente pisa e tem que ter muito respeito por qualquer chão. É uma honra fazer parte do PSOL e ser abrigada, acolhida por esse partido, que é um partido das lutas populares, que tem condição de se apresentar como uma alternativa real, não só de ocupação dos espaços de poder, mas para fortalecimento desse campo que é de revolução cotidiana, antirracista, feminista, contra a LGBTfobia, que tem o reconhecimento dos povos e comunidades tradicionais, de luta anticapitalista. E por isso mesmo a gente precisa ter um esforço muito grande de cooperação e de amorosidade entre nós. O amor é um afeto político e deve ser intencional, estrategicamente construído entre nós, para superar as nossas dificuldades de convivência. Para além das diferenças, a gente precisa construir práticas conjuntas. E o nosso mandato coletivo em BH acreditou muito nisso e leva isso a sério, numa tradução de confluência máxima. Todas as forças aqui podem cooperar juntas e é esse deslocamento que a gente espera que seja construído no PSOL. Para além dos campos que hoje se configuram, como é que a gente vai atuar conjuntamente e construir junto com a maioria da população brasileira uma alternativa que consiga ocupar os espaços de poder para mudar a realidade do povo? Porque a gente quer dignidade para as mulheres, para a juventude negra e periférica. A gente quer a vida no centro, a gente quer que as águas, que todos os territórios, que todas as formas de vida sejam realmente contempladas com todo afeto, com todo carinho, e traduzir os nossos discursos em práticas transformadoras é um desafio democrático. Não serve para nós falar discursos aqui que podem até inflamar e encantar muito, mas que não se confirmam na hora do vamos ver, que é da gente trabalhar junto. E mais, maioria não necessariamente é sinônimo de justiça, é sinônimo de voto potente. Nós precisamos de um sentido de justiça. Efetivamente, a maioria vai nos dar a direção, mas a maioria precisa também dialogar com as diferenças para que aí possa reivindicar espaço que seja de todas as pessoas. A maioria, se caminhar para ser de todas as pessoas, é sim um lugar de democracia que nós acreditamos, por isso que a gente apresenta humildemente e generosamente essa proposta de terceiro campo. Só para concluir, a gente o tempo inteiro está falando de generosidade e é muito ruim quando uma parte da esquerda acha que isso é uma bobagem. É muito ruim quando a gente perde a dimensão do afeto, inclusive dentro das relações do próprio partido. Nós temos que ter diferenças, sim, porque isso nos move. Mas a chegada do mais, eu quero me ressaltar, é uma expressão de generosidade que amplia a nossa vida. Adianta bem essa generosidade que a gente está falando. Que aumenta a nossa capacidade e nos fortalece nas ruas. E é importante dizer que eu fui o primeiro agora, recentemente, a chegar para o Guilherme Boulos e dizer para ele: acho que você representa um movimento social dos mais importantes e a gente deveria cumprir um outro papel em 2018. E pedi autorização para ele para que começasse a conversar com cada um de dentro do partido. E fiz isso com todas as forças políticas. Porque é importante que essa campanha possa ser uma campanha de todos. E isso não pode jamais começar atropelando ou desconsiderando todas as outras pré-candidaturas que se colocam aqui. Que esse debate seja um debate respeitoso e amplo, para que a gente possa caminhar com esta generosidade que a gente está dizendo. E para concluir, aqui está o povo sem medo, sem medo de lutar. O povo sem medo está em cada uma, em cada um dos militantes do PSOL, independente da chapa, independente do seu caminho, independente da maioria. Porque nós vamos sim caminhar juntos para que o medo seja derrotado para a nossa utopia e para a nossa esperança. Parabéns a todos. Atenção, Brasil. Atenção, minha luta, atenção.
salve, delegados e delegadas, para o procedimento de votação. Primeiro, essa...